Jorge Soares trabalha no Porto da Praia, capital de Cabo Verde, e todos os dias controlava da janela de casa a hora em que chegavam os barcos para poder ir trabalhar. Até que um dia lhe colocaram à frente o maior prédio da Marginal. Perdi vista. Mora me praia em casa própria, me põe onde a barco está bem, para poder ir para trabalhar. Tem que sair de um lado para aquele outro, para uma gosta de assim mesmo, fazer aquele cassino ali e perdendo tudo vista. O bastonário da Ordem dos Arquitetos chama-lhe um muro entre a cidade e o mar. É um dos muitos muros contra a cidade que temos estado a construir. E este é o maior de todos que já se construiu aqui na cidade da Praia. E sob o ponto de vista arquitetónico, é uma autêntica aberração. A empresa Macau Legend, que ali queria fazer um hotel e casino, como os que têm ao Oriente, anunciou agora que afinal já não vai acabar o projeto. E agora, o que fazer? Constituir uma comissão em que estaria o governo, a Câmara Municipal, um representante das organizações da sociedade civil, para saber o que fazer com essa infraestrutura. Não se deve agora ir muito rápido, quer dizer, tomar decisões precipitadas. Olha, eu sinceramente, um erro desse tamanho para ser corrigido só apagando. E apagando, temos que pensar em demolir. Independentemente dos custos que essa demolição possa ter. Olha, os custos que tem para a cidade um muro contra a cidade é muito maior do que esse muro permanente contra a cidade. O elefante não deixa-nos ver nada. Mas, enfim, não sei qual vai ser o destino para o elefante, mas espero que vá à selva. Já está muita coisa investida lá e acho que dá para fazer alguma coisa com algum projeto para reverter a situação. Mas, enfim, isso quem sabe só o governo, não é? Este restaurante tem agora vista privilegiada para um projeto inacabado. Um projeto que o governo já anunciou vai recuperar das mãos dos promotores. Os residentes esperam por soluções. A nós idoso na Gamboa, a Gamboa é de nós, nem deu. Não admira nos deu, que estoma, que as bende. Como é que se fazia no que lá? Onde é que não está brinca? Onde é que não está levando nos bebê a mar? Com nós neto para não brincar? Para deitar abaixo também não pode ser, porque é um despreguiço, não. As pessoas do governo que têm que ver qual é o melhor agora. Uma intrínseca pode uma coisa que ela fazer para deixar abandonado, né? O governo tem que tomar medida. Chegou a ser o maior empreendimento turístico esperado em Cabo Verde, agora é uma das maiores incógnitas no tecido urbano da capital.